Bom dia. Good morning. Buongiorno. Buenos dias. Zao an. Meu nome é Francisco e venho aqui hoje partilhar convosco algumas ideias sobre como as cidades podem desenvolver e oferecer valor aos cidadãos, às empresas e aos visitantes. 18.500 milhões de dólares. Este é o valor da falência da cidade de Detroit. 18.500 milhões de dólares. Porquê Detroit faliu? Porquê? Porquê é que uma cidade que em 1950 era uma das mais dinâmicas da América, com 2 milhões de habitantes, tem hoje menos de 700 mil? Como é que é possível que uma cidade como Detroit tenha hoje 80 mil edifícios devolutos? Tenha hoje a maior taxa de desemprego, das maiores taxas de desemprego da América? Como é que é possível que Detroit, por exemplo, seja a cidade com maior taxa de criminalidade da América, 5 vezes a média americana? Como é que é possível que uma cidade que foi em tempos considerada, aliás, chamavam-lhe, os americanos chamam-lhe Motown, cidades motores, como é que é possível que esta cidade, que foi símbolo da América, esteja hoje no estado em que está? Dois exemplos inaceitáveis para nós. 50% da luz elétrica de Detroit não funciona. Não funciona. 40% das ambulâncias de Detroit estão paradas por falta de manutenção. Como é que isto é possível? Lá como cá, esgrimiram-se argumentos de toda a espécie. Políticos, económicos, sociais, tecnológicos, à esquerda e à direita. Está bem. Uma senhora chamada Michelle Meyer, economista, explicou isto de forma lapidar, dizendo o seguinte: a maré em Detroit mudou, ou começou a mudar, na década de 80, finais da década de 70, princípios da década de 80. E porquê? Porque, nesta altura, as marcas japonesas começaram a comer a quota de mercado das 3 gigantes americanas. Estou a falar da General Motors, da Ford e da Chrysler. Em 1980, 75% dos carros comprados na América eram produzidos por estas 3 empresas. Hoje, elas só conseguem penetrar em 45% das vendas. E como é que isto é possível? A Myers explica novamente: porque Detroit foi lenta a perceber as alterações tecnológicas, foi lenta a perceber a mudança e, fundamentalmente, foi lenta a perceber que os consumidores estavam a escolher e tinham preferências diferentes daquelas que tinham tido até aí. A Toyota, pela primeira vez na história, foi líder do mercado americano no ano de 2008. Como é que é possível? O que estou a dizer é que a diferença de Detroit, observada deste ponto de vista, não é apenas um problema empresarial. Não é um problema das 3 grandes. É um problema das cidades, da governação das cidades, é um problema dos cidadãos. Porque o problema de Detroit começou 40 anos antes. Sabem aonde? Em Toyota e em Yokohama, no Japão. Quando a Nissan, quando a Toyota e quando a Honda decidiram ir para os Estados Unidos. Não temos? Qual é a relação que se estabelece entre Zebulon,
Zebulon é uma cidade da Carolina do Norte, nos Estados Unidos. Entre Zebulon, Santa Maria da Feira e Hawthorne, Austrália. Qual é a relação destas três cidades? Em três locais distintos do planeta. Tem duas coisas em comum. Há mais, mas estas duas. A primeira, que é menos importante, é que estas três cidades estão a 300 km do poder. Mais ou menos. Zebulon está a 300 km de Washington, Feira a 300 km de Lisboa e Hawthorne a 300 km de Canberra. Mas aquilo que nos interessa para aqui hoje é que estas três cidades são a sede, ou têm instaladas as sedes, das três maiores empresas do mundo que produzem vedantes para garrafas. Estou a falar da Nomacork, da Amorim e da Amcor. 18.500 milhões foi o valor da falência de Detroit. Mas 18.500 milhões é também a dimensão do mercado mundial de vedantes. Todos os anos são vendidos 18.500 milhões de vedantes. 12,5 mil milhões são cortiça. 3,7 mil milhões são rolha sintética e 2 mil milhões são screw cap, alumínio. A cortiça tem neste momento 69% do mercado. 69% do mercado. Por cada variação em 1%, isto é, se a cortiça conseguisse em 2013 passar de 69% para 70%, isto seriam 185 milhões de rolhas. Sabem o que é que isto significa? 150 postos de trabalho. Só na transformação, já não estou a falar na a montante. Nós vivemos um tempo caracterizado por radicais mudanças tecnológicas. Creative Destruction, como chamou Sam Peter. Imagina que ia aqui agora um marciano e que trazia com ele uma nova tecnologia para vedar garrafas. E que em 2015 a cota de mercado da cortiça não era de 70%, mas de 45%, como é nos Estados Unidos com os carros. Qual seria o impacto disto? Nesta cidade, contas muito por alto, entre 3.500 e 4.000 postos de trabalho. Meus amigos, isto é um problema das empresas só? É um problema das empresas só? Eu digo-vos, não, não é. É um problema de todos nós, cidadãos, e é um problema de governação também. E é por isso, meus amigos, que hoje as cidades competem globalmente por três questões fundamentais. Elas sempre competiram localmente, mas mais por rivalidade do que por outra razão qualquer. Mas hoje competem a sério, tal como as empresas. E competem por três coisas, dizia eu. Competem para atraírem pessoas, e em muitos casos, mais do que atrair pessoas, querem atrair neurónios. Competem para atrair investimento e investidores. Competem para atrair eventos, turistas e visitantes. Fazem ainda uma coisa adicional. Trabalham arduamente para fazer uma coisa que se perdeu, que é estimular o orgulho local, o orgulho de viver na cidade. E porquê que fazem isto? Porque, obviamente, as cidades são pessoas. E sem trabalho, sem postos de trabalho, sem emprego, não há pessoas. Não há riqueza. Mas como é que as cidades podem fazer isto? O que é que faz com que alguém mude da cidade onde está para uma nova cidade?
Eu digo-vos, só muda se encontrar valor na mudança. Como é que o investidor decide investir ali e não acolá? Só o faz porque ali tem mais valor do que acolá. E os visitantes? E os turistas? Porque é que vêm para aqui e não para acolá? Exatamente pela mesma razão. Porque só porque encontram valor num sítio e não encontram no outro. Por isso a questão da propostas de valor, a identificação de propostas de valor, é hoje uma questão fundamental. Durante muitos anos as cidades, bastou às cidades existirem para atraírem pessoas, investimento e visitantes. Bastava existir. Aliás, Santa Maria da Feira é um bom exemplo disso. Houve uma fase em que bastava existir, bastava proteger os cidadãos e o povo acorria. A segunda, a Revolução Industrial trouxe isto. E então, o último século, a partir da Segunda Guerra Mundial, as coisas mudaram radicalmente. Porquê? Porque passou a ser necessário, mais do que existir, era necessário ter. As cidades, para atraírem, tiveram que ter. Ter estradas, ter escolas, ter saúde, ter eletricidade, ter água, ter saneamento, ter rotundas, ter semáforos. E hoje, alguma se distingue, na Europa particularmente, porque tem? Não, porque todas têm. Todas têm. Todas têm saneamento, todas têm estradas, todas têm escolas, todas têm eletricidade, todas têm. Ora, se eu não consigo ser diferenciador de fazer propostas de valor existindo, se eu não consigo fazer propostas de valor tendo, qual é a forma que eu tenho de encontrar valor? É sendo, meus amigos e minhas amigas. E como é que eu sou? Mudando o paradigma, em primeiro lugar, como se foram mudados os paradigmas do passado. O paradigma de governação nos últimos anos tem sido aquilo que eu chamo de paradigma CEE-UE. Que é o paradigma covas, entulho, eletricidade, barra, urbanismo e equipamentos. O que é preciso fazer? Paradigma euro. Encontrar, utilizar novos recursos e novas oportunidades. Ótimo. E como é que isto se faz? É um C lá em cima. Faz, meus amigos, com três coisinhas. Com inteligência, com informação e com ideias. E isto, meus amigos, alimenta este C, que é o C de criatividade, que é o tema desta conferência. Armamar, diz-vos alguma coisa. Ocorreu uma coisa quando eu falei de armamar. Hã? Talvez interior, incêndios, desgraças, certo? E Fátima? Fez-se luz, não fez? Porquê? Porque uma tem, mas a outra é. É fé. Ah, mas Fátima, tive intervenção divina. Fantástico, é verdade. E já perdizes, diz-vos alguma coisa? Diz. Misticismo e medicinas alternativas. Também tem lá um padre, o padre Fontes. Mas, já perdizes, existe, não tem e é.
a mamar. 137 km quadrados, metade da feira, 7 mil habitantes. 19 campos de futebol, portanto, eu fiz as contas lá, um campo de futebol por cada 41 habitantes. A mamar diz que é Land of Emotions. Land of Emotions. Alguém acredita? Vocês vão correr para Armamar porque Armamar é Land of Emotions? Podem haver emoções numa terra do interior onde tem apenas 7 mil habitantes? E mesmo que tivesse, quantas cidades em Portugal oferecem emoções e não dizem que oferecem? Como é que eu crio valor? Eu digo-vos, Armamar tem um valor fantástico. É a cidade do país com mais baixo índice de criminalidade. 9,5 crimes por mil habitantes. A feira tinha 32. O concelho com mais crime é Albufeira, com 131. Em 2012, em Armamar, houve um atropelamento e não morreu ninguém. Na feira houve 59 e morreu uma pessoa. Armamar, meus amigos e minhas amigas, é o concelho mais seguro do país. E segurança não é um valor. 90% dos portugueses estão preocupados com a criminalidade. Não há segmentos da população que gostariam de viver no concelho mais seguro do país. Não há empresários que gostariam de investir num concelho seguro. Vou criar agora. Imagina que alguém queria fazer um museu do cofre. Não há nenhum em Portugal. Qual era o sítio mais indicado para fazer o museu do cofre? Armamar, que é o sítio mais seguro do país. E os turistas? Não era interessante que algumas famílias fossem fazer turismo para o concelho mais seguro do país? Meus amigos, mas a Armamar não basta ser. Há um ditado popular que diz... A mulher de César não basta ser, é preciso parecer. Porque se ela parecia, não foi, ela não é. No entanto, se ela for e não parecer, ela só é até dia que as pessoas descobrirem aquela que não é. Perceberam? A Armamar não basta ser, é preciso parecer. A Armamar não basta ser seguro, é preciso parecer seguro. Se for seguro e não parecer seguro, não é seguro. No entanto, se parecer seguro e não for seguro, só é seguro até o dia em que as pessoas descobrirem que não é seguro. Valor. É aquilo que, do ponto de vista da governação das cidades, temos que. É a questão na qual nos temos que concentrar. Esta era a proposta, era a partilha que eu queria fazer convosco nestes 18 minutos que tenho disponíveis. Faltam 9 segundos para acabar. Muito obrigado pela vossa atenção. Felicidades e bom TED. Muito obrigado. Vou aqui quebrar o protocolo por uma razão simples. Um dos pioneiros do fenómeno TEDx em Portugal enfrenta hoje, ou nesta altura, um problema sério na sua vida. Não conheço pessoalmente, estou a falar de um senhor chamado Manuel Forjás. Queria, do TED Feira, enviar ao Manuel Forjás um abraço de solidariedade e desejar-lhe que ultrapasse as dificuldades tão rapidamente quanto possível. Muito obrigado.